Meu Deus do céu. Tem uns caras muito tryhard do lado de lá, velho. Nossa, só vem. Só vem, seus bostinha. Nossa senhora. E aí, gente, tudo bem com vocês? Quem fala é o Corpo, trazendo mais um vídeo. E, manos, tava com vontade de jogar um WW2, falei, por que não, né? Vamos lá jogar essa bagacinha, essa lindeza. E, cara, eu resolvi usar o meu... Esse cara é de inimigo. Então tá, né? Resolvi usar minha skinzinha do Homem-Aranha aqui, porque tinha muito tempo que eu não usava isso aqui. Olha essa belezinha, cara. Saca essa granada pra lá, rapaz. Olha essa belezinha, cara. Que coisa... Joguei aquele nada do cara de volta. Ai. Mano, lindíssima, lindíssima essa camuflagem aqui. Se liga no detalhe da mira. Tem uma aranhazinha pendurada. Véi, vai ser isso aqui que a gente vai estar usando hoje, basicamente. E é isso aí, manos. Vamos ver se a gente consegue alguma coisinha da horinha aqui. Eu tava querendo pegar um quad feedzinho, porque assim, streak nesse mapa é um tanto quanto arriscado, né? Mas eu coloquei uns streaks aqui mais altos um pouco. Vamos ver se a gente consegue levar aí. E é isso aí, mano. Vamos ver, vamos ver. Vamos ver como é que é, né? Se der certo, vai ser massa. Toma. Segura essa balinha, rapaz. Nossa, tem um cara bem aqui. Eu tô com medo de tretar com ele. Mas vai dar certo. Ou não. Pelo menos aquele ali eu consegui levar. Eu vou tentar uma estratégia aqui pra ver se eu consigo manter meu streak. Não vai ser muito fácil, porque tá cheio dos caras na camperagem marota aqui. Nem vocês estão vendo ali, ó. Então, assim, eu vou ter que dar uma camperada marota também, velho. De leve. Vou ter que segurar um pouco o spawn aqui pra os caras não spawnar nas minhas costas, saca? Então... Nossa senhora, galera, me ajuda. É, não deu, hein? Não deu, não deu, não deu. Galera, vocês podiam dar uma força aqui, né, pô? Vocês podiam dar uma forcinha aqui, né, pô? O cara tomando a B aqui e tal, de leve. Nossa senhora, time. Vocês são muito ruins, time. Caraca, véi. É, se bem que eu não tô lá essas Coca-Cola também, né? Mas... Vamos ver. Caramba, perdemos a B. Estamos perdendo a porra toda aqui. Tô 10/9, tô apanhando, cara. Tá legal, não. Tá da hora, não, pô. É bem que eu tô de blindada, porque senão eu já tinha morrido umas 40 vezes pra granada. Eu gostaria muito que meu time segurasse, velho. Segura o spawn dos caras. Olha isso, o cara veio no meio do fogo. Não enxerguei ele, velho. Que viagem é essa, velho? Olha. Nossa, nem pegando fogo ele tava, mano. Como assim? Ó, mais granadinha aqui pra variar um pouco, né? Eu vou segurar, velho. Eu vou ter que segurar. Tem que segurar isso aqui sozinho, cara. Meu Deus do céu. Vamos ver se eu vou conseguir virar, porque, cara, tá tenso. Tô 11/12 já. O time não tá ajudando. Nem um pouco. Mas vamos lá, né? What the hell, mano? Quer saber? Chega. Chega. Agora vai começar a camperagem master. Camperagem máxima, máxima, máxima. Até pegar meus streak aqui e dropar a bomba nos malucos. Vamos, ó, na cautela aqui, pô. Na cautela, na cautela. Vamos pegar essa bandeira aqui. De leve. Oxi, nossa, velho, não vai dar certo. Eu vou morrer aqui, velho. Olha lá, escreve o que eu tô falando. Meu Deus do céu, cara. Eu só queria um streak, só isso. Mano, que partida cagada, velho. Meu Deus do céu. Tem uns caras muito tryhard do lado de lá, velho. Nossa, só vem. Só vem, seus bostinha. Nossa senhora. Meu Deus do céu. Eu devia ficar quieto aqui, porque agora que o trem tá... Agora que o trem tá indo. Nossa, não, cara. Não, cara. Opa, levamos um trouxa ali, levamos um trouxa aqui. Errei o trouxa ali, mas no final acertei, então tá ótimo.
Vem. Por favor, não me mata. É, não deu. Não deu, não deu, não deu. Mano, que esse cara tryhardão, velho. Caraca. Olha só, tô penando aqui pra conseguir pegar os bagulho e não tô conseguindo. Tentando aqui no hard. Botei no hard, velho. Não tô conseguindo streak. O cara tá de escudo, velho. Meu Deus, o cara tá de escudo na bandeira, velho. É o cúmulo, cara. É o cúmulo, cara. Vem. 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 Não vai vir, né? Mano, eu tô com muito medo dos caras spawnar ali, ó. Spawnar aqui do meu lado, inclusive. Meu Deus do céu, que sacanagem, cara. Olha isso, velho. Por que que spawnaram o cara ali, velho? Eu tava ali de boas. Tava tranquilo no mamilo. Eu vou tentar virar no próximo round, velho. Na moralzinha. O cara aqui nas minhas costas, mas não é inimigo. Achei que fosse. Gente, vocês têm que pegar a B, senão não vai dar não, hein. Se vocês não pegarem a B aí, não vai ter como. Não vai dar, não. Opa. Opa. Boa. Intervalo. Ficamos com 92. Tô 27/20. Puta merda, mano. Que... Nossa, esse round foi cagado, velho. Olha... Mano, olha isso, cara. Tryhardeza do garoto. Não seja tryhard, meu amigo. Jogue na moralzinha. Cara, esse é um troço que eu não gosto nesse jogo. É C4, velho. Na moral. Não consigo. Eu vou dar uma segurada aqui. Porque eu tô querendo ganhar, véi. E eu tô querendo pegar uns streaks nesses malucos. Então esse round precisa ser melhor do que o outro. Saca? Então vamos dar uma seguradinha aqui de leve. Provavelmente vai ter uma galera aqui, ó. Olha lá. Fazendo o que aí, véi? Tá só de boa na camperagem marotinha. Vamos, vai ter cara aqui. Mano, mano. Nossa, gênio. Um gênio, pô. Cuidado que o gênio. Esse cara é pica demais, é. Olha, nossa senhora, gênio. Ai, ai, eu não dou conta desses caras, não. Ó o outro na camperagem ali. Véi, esse tem... Nossa, velho. Eu não entendo, cara. Eu jogo de sniper. Eu jogo de sniper e não campero, velho. Sniper era pra ser a arma da camperagem. Aí me vê uns caras de sub camperando, velho. Olha as ideias do garoto, cara. Solta artilheiro aí nessas bagaças tudo. Já vai destruindo os maluquinhos. Eu vou me matar os caras aqui, ó. Tá com medinho, é? Tá com medinho. Aposto que é requisições esse artilheiro aí dos teammates. Certeza, velho. Queria eu pegar um bagulho. Não esse aí, né? Que eu não curto esse streak. Nossa, velho. Foi bad essa partida. Não foi boa, não. Não foi boa, cara. Segura essa balinha. Eu vou tacar a granada aqui. Que eu não tenho dó mesmo, não. Bum. Toma. Toma. Nossa, aquele cara acabou de morrer pra mim, coitado. Putz, ó. Ó. Ó a galera aqui. Ó. Ó a galera aqui. Cadê? Não. Muito obrigado por não ter me matado. Nossa, errei, velho. Que triste. Nossa, a hora que eu consigo pegar o streakzinho aqui, meu primeiro streak. Aí eu morro. Tristeza, viu? Vamos soltar um negócio ali na A também. Eu não sei se vai ter cara aqui ainda. Parece que tem. Ué, não soltou por quê, velho? Oxi. Solta aqui, solta aqui. Solta aqui. Bum. Aê, ó. Aê, ó. Pô, delicinha. Tomando Charlie o quê, moço? Nossa senhora. Ah, agora que você pegou um monte de kill, você troca pra sniper, né, safado? Depois de uma tryhardeza violenta, aí você troca pra sniper, né, safado? É, tô te sacando já.
Nossa, faleci, né? 44/28. Cara, dava pra ter ido muito melhor nessa partida, na moral. Gente, se vocês quiserem mais vídeos de... Olha, eu ia falar BO4. Se vocês quiserem mais vídeos de WW2, comentem pra mim, que eu trago na moralzinha, velho. Esse pote aqui é muito bom. Nossa senhora. Posso tentar trazer uns V2 Rocket, umas paradas assim, saca? Eu não sei como é que tá jogando o modo normal, que ultimamente eu tô jogando mais esse modo aqui. Mas assim, capaz que rola. Então, comentem pra mim. Só pra eu ter noção mesmo do que vocês estão querendo assistir. E é nóis, mano. Eu não peguei um quad, velho. Não peguei nenhum clipezinho assim muito da hora, infelizmente. Vem, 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 vem. Nossa senhora, velho. Consegui escapar ali, não sei nem como. É, não adiantou nada que eu morri depois. Ai, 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 ai. Ei, comenta se vocês gostaram da minha skin do Homem-Aranha, velho. Que na moral, eu sou apaixonado nessa skin, cara. Oh, que skin foda, velho. Meu Deus, cara. Olha. Hirimark não, mano. Hirimark não, mano. Parece que a gente vai conseguir virar mesmo. Daorinha, gostei. Só não peguei meus streaks aqui que eu queria ter pego. Infelizmente, não deu. Na real, essa partida foi bem mais ou menos, né? Não foi lá aquelas coisas, não. Mas é o que tem pra hoje. Ai! Ai! 196, já vai acabar. Eu acho que eu peguei a final, pelo menos. Tomara, né? Tomara. Tomando B o quê, mano? Tomando B o quê, mano? Tomando B o quê, mano? Boa. Gente, é isso aí. Se vocês quiserem mais vídeos de WW2, comenta pra mim. Dá like nesse vídeo. Eu posso trazer mais skinzinhas da hora. E é isso aí, mano. Valeu. Falou. E fui.